Ahora sí, buenos días desde Palma de Mallorca para todo el mundo. Quería hablar sobre autoestima. ¿Tú sabes cuál es el opuesto de autoestima? Es autodesestima. ¿Y qué será que hacemos cuando tenemos autodesestima? Pues autodesestima es la habilidad que tenemos de tratarnos mal, muy mal. ¿Cómo será que hemos desarrollado una habilidad de tratarnos mal? Piensa en eso. Es el contrario de la autoestima. Entonces, en la caminata consciente de hoy, aquí en Palma, pensando sobre esas temáticas para compartirmos, porque Jemisari y Shirayan vamos a empezar a hacer un retiro sobre autoestima, un curso de autoestima de 67 días. No sé por qué yo estaba hablando en español, porque yo vi a Racasa y seguí en español. E nesses 67 dias, o material que a gente está organizando é material de autoestudo. Porque eu acredito que ninguém se machuca de propósito. Eu acredito que ninguém se odeia, se trata mal, se fere de propósito. Mas é uma habilidade aprendida, né? Pensa, você era criança, você não estava se comparando com a outra, se xingando na frente do espelho, dizendo que você era feia, olhando para o teu corpo quando você era criança e apontando os gordinhos, as rugas. Você não estava se repetindo o dia todo que você não presta, que você não vale, que você não é. Então, isso foram atitudes aprendidas. Quem sabe a gente viu a primeira vez sobre isso num filme, num filminho, numa novela. Viu uma pessoa que estava conversando com ela mesma e ela mesma se dizendo: tu não vale, tu não presta, tu não é. E aí esse comportamento ficou aprendido, entrou na nossa mente assim como, olha essa pessoa se dizendo isso. É a primeira vez que se sentiu um pouco incômodo, incômoda com algo e não sabia lidar, veio essa lembrança. Ah, eu lembro como aquela atriz de televisão super famosa, que era a mocinha do filme, que era a mocinha da telenovela, ela se tratou assim, ela falou isso, entrou lá no seu subconsciente. E aí, quando você se sentiu inconfortável com algo, incômoda com algo, veio a programação. Falar, ah, eu também vou me tratar igual a mocinha do filme, igual a menina da novela, aquela super famosa, que ela se dizia, você não vale, você não presta. E o que que acontece? Lá ela era a mocinha do filme, ela era a rainha. Então depois vinham provar para ela que ela valia e o príncipe vinha salvar ela, e aquela coisa toda. E aí ficou aquilo marcado, né? E aí a gente começa assim, não tem, não, né? Como é que eu vou agir agora com esse tipo de informação? A Racasta está pondo aqui, ó. Quando eu crescer, vou ser igual com que a minha mãe. Também, outro referencial fortíssimo, né? O que que nós aprendemos da nossa mãe em relação à autoestima? Como ela se tratava, quais eram as coisas que ela se dizia, se ela se elogiava, se ela se massacrava, né? Então, puxa, pensando sobre isso nessa caminhada, eu parei aqui na catedral. É uma catedral muito bonita na frente do mar, que chama Catedral Maria do Mar, que falava sobre um rei que estava chegando aqui em Maiorca e estava passando uma tempestade tão forte nos navios, que ele prometeu que se ele chegasse vivo aqui, ele construía uma catedral para Nossa Senhora, né, para Maria do Mar, honrando a energia feminina. Então, puxa, olhando para isso assim, quando nós estamos nos tratando mal, foi uma atitude aprendida. E para desaprender isso, realmente precisa nós entrarmos no espaço de estudo, né? É entrar no espaço científico, como estudar o nosso comportamento, como aprender, reaprender a como lidar com a gente. E às vezes é a respeito de como nós nos tratamos fisicamente, também tem a ver, mas para mim, a parte que eu mais gosto, que me toca mais profundo, é como nós nos tratamos mal mentalmente, as coisas que nós nos dizemos para nós, repetimos, sentimos, somatizamos no corpo. E essa conversa interna, não tem outra pessoa que, sabe, que esteja lá em comando naquele momento contigo lá dentro, é você com você. Então, investir em autoconhecimento é investir no relacionamento de você com você. Investir em autoconhecimento é investir no relacionamento de você com você, que é um relacionamento que você e a sua programação mandam. Não tem ninguém mais que manda nesse relacionamento. É você e a sua programação, é você e o aprendido. E aí toca nós realmente arregaçarmos as mangas e nos perguntarmos que tão importante para mim é o relacionamento de migo comigo. Que tão importante para mim é esse relacionamento de eu comigo.
dessa conversa interna, de como eu me trato, das coisas que eu me digo, dos recuerdos do passado que todavia me ferem, os ciclos abertos de relações que todavia estão dando voltas dentro de mim. Então, autoestima é isso, né? Qual é o contrário de autoestima? Autodesestima, a habilidade de me tratar mal. E eu sinto que às vezes nós não nos damos conta das maneiras, das situações que nós nos tratamos mal. Precisa nós sentarmos e pararmos e fazermos esse estudo de identificação também. Quais são as maneiras que eu estou me tratando mal? Quais são as coisas que eu me digo que são, que nos ferem? Em espanhol se diz que são hirientes, que nos hierem, né? Que nos ferem. Onde é que eu estou me dizendo coisas que inclusive não são verdadeiras, mas que eu estou usando para me ferir, para me agredir, e às vezes eu não estou nem consciente disso. Então esse trabalho de autoestudo relacionado à autoestima não vai ter a ver com você se sentir culpada ou culpado pelas coisas que você faz, pelas coisas que você se diz. Não, esse trabalho de autoestima é para nós nos darmos conta de o que está acontecendo na minha autodesestima, como é que eu estou me tratando. Às vezes é como é que eu estou me tratando mentalmente com as coisas que eu me digo, às vezes como é que eu estou tratando as minhas finanças, porque muitas vezes quando a minha autoestima não está em alta, está em baixa, eu desconto nas finanças, eu tomo a decisão de ser desorganizada financeiramente, de viver um caos financeiro, de não estudar a respeito, de não aprender, de não cuidar. Tudo isso são mostras um pouco da nossa autodesestima. Se eu não cuido da minha saúde, se eu não faço um exercício, é um mapa que nós vamos fazer. Onde é que nós estamos atuando em nós mesmas com autodesestima? E logo que nós temos identificado, puxa, aí é muito mais fácil nós fazermos um plano de ação. Não só um plano de ação para mudar esse comportamento, mas um plano de ação para encontrar a raiz de onde esse comportamento surgiu e atacar ele desde a raiz. Atacar desde a raiz, atuando de uma maneira diferente, mas também acolhendo com compreensão, com auto-perdão e com consciência quais são os pontos detonadores, quais são os meus gatilhos para eu entrar em autodesestima e me tratar da maneira que nós nos tratamos quando não estamos, né, em paz ou em alto respeito com nós mesmos. Então, deixar esse convite aqui para vocês, se você quiser começar hoje esse teu autoestudo, você faz a sua lista de cura dos momentos onde eu sinto que eu estou me tratando com autodesestima. Ah, eu acho que são momentos onde você fica na internet até as 3 da manhã e não descansa, acorda destruída, dorme menos de 5 horas por dia, vai trabalhar. É o momento onde você está se criticando pelo que está acontecendo no mundo. Me chega tanto cliente me dizendo, ai, que absurdo, eu estou sem emprego, estou longe da minha família, tudo isso é minha culpa, eu não valho nada, tudo que eu fiz na minha vida foi errado, eu não estava preparado para esse momento. É como um ato de autodesestima. Compreender que você está passando por uma pandemia, que é algo mundial, que está batendo forte em todo mundo e você achar que tem a ver contigo. A culpa é sua agora, que tem um vírus por aí mudando nossa maneira de atuar no mundo, de viver no mundo e passando por coisas tão fortes. Então, a autodesestima também é esse resultado desse ego tão forte que ele diz, eu sei mais que Deus, eu sei mais que todo mundo, eu sei, o ego, eu sei. O que está acontecendo, é tudo a minha culpa e agora eu vou me criticar e me atacar porque eu sinto que essa é a maneira de eu, I cope with it, de eu lidar com essa situação toda. Eu acho que essa lista é uma lista muito importante porque é a lista que vai me mostrar o que eu tenho consciente, porque tem coisas que a gente não tem consciente, o como é que eu estou me tratando de uma maneira unfair, não justa, não respeitosa. Longe de ser carinhosa e amável, que é essa lidar comigo desde a autodesestima. E precisa dar um tempo, viu, galera? Eu sinto que esse trabalho não é um trabalho que a gente toma um comprimido e entendeu. Não é um trabalho que a gente aperta no botão do play e aconteceu a mudança. É um trabalho de uma vida, certo, Carimante, me vecina? É um trabalho de uma vida. Eu sinto que o forjar da minha autoestima, o forjar da autoestima dos clientes que eu recebo essa semana, recebi uma mensagem de uma cliente que virou amiga da Venezuela, linda, me contando, Shradian, você não sabe o que me aconteceu. Eu estava
discutindo com uma pessoa da minha família, tal, essa pessoa veio com muita nhenhenhé, muita agressão e tal, e eu me vi no momento atuando de maneira calma, eu escutei a pessoa, eu senti a petição dela, eu vi o que ela estava sentindo, eu compreendi de onde é que ela estava vindo, eu não senti que era pessoal e eu respondi com muito amor. E para nós pode ser algo assim, normal, né? Tá, ok, tá, e daí? Mas para ela, ela falou, eu fiquei tão feliz porque é algo que eu trabalho no meu comportamento há anos, a reatividade, de não agir de uma forma super agressiva e imediatista, mas de ter esse tempinho de respirar profundo e, peraí, deixa eu olhar de um outro ângulo. E entrar numa prática com isso até que isso se torne de uma maneira natural. Então ela estava assim, é uma conquista tão pequena. Eu falei, que pequena, você está doida? Mané pequena, mudança comportamental, uma coisa para ser celebrado muito. Porque qualquer hábito que você mudou um pouquinho assim, tu está mudando lá na tua ancestralidade. É um hábito que tu aprendeu da tua mãe, que aprendeu da tua avó, que aprendeu da tua bisavó, que aprendeu da tua tataravó, ou avô, ou pai, né? Então tem que ser muito celebrado. E era algo que ela estava trabalhando anos nessa mudança comportamental. Bom dia, Lourdes. É, pessoal no Brasil está acordando cedo. Então, gente, é para falar sobre isso, assim, não pensa que se tu quer ter uma qualidade de vida emocional, uma qualidade de autocuidado, de autotratar-se de uma maneira respeitosa, amorosa, digna, é uma coisa que você vai ler uma frase bonita e vai transformar o teu comportamental. Ou é uma coisa que você vai apertar um botão em você e transformou o comportamental. Tomara, né? Se tu tá conseguindo isso, puxa, legal, compartilha com a gente como é que tá sendo, porque no meu caminhar nunca foi algo tão automático. Foi algo resultado do tempo, energia e recurso que eu investi em mim. Eu tenho muito milhão de coisas a trabalhar pro resto da vida. Mas esses espaços já conquistados dentro de nós, que nos autorizam e nos dão credibilidade para abrirmos portas para outras pessoas que não chegaram nesse lugar ainda, que gostariam de explorar esse lugar de sair da desautoestima e entrar numa autoestima mais saudável e adquirir práticas para o resto da sua vida, para não passar mais desapercebido os momentos de autoagressão, os momentos de autopunição, os momentos de uma conduta que não condiz com o amor e o carinho que nós temos sobre nós. Outro dia uma amiga me escreveu e estava se xingando, mas eu fui burra, mas eu falei, ei, tu não tem autorização para tratar minha amiga assim não, hein? Tu não pode tratar minha amiga assim não. Se meu marido se diz alguma coisa, eu falei, epa, não pode tratar meu marido assim não, meu marido não autoriza que trate ele assim não. E são pequenas brincadeiras que nós fazemos e damos risadas para nos darmos conta de como nós estamos nos tratando e como é tão automático, aceitável, nós nos tratarmos dessa maneira. Por que que eu digo aceitável? Porque muitas vezes você diz, mas eu sou burra mesmo, mas eu sou uma égua mesmo, mas eu sou uma vaca, mas que absurdo, mas que passa de novo, aconteça de novo para que você aprenda, mas você é uma idiota, mas como você pode ter sido tão besta, tão burra, tão ignorante? É muita falta de autorrespeito de se tratar assim, mas é aceitável. Agora que outra pessoa chegue para ti e te diga, mas tu é burra mesmo, né? Mas tu é ignorante mesmo, tomara que aconteça de novo para você aprender, deixar de ser besta. A gente reage, né? Reagimos na defensiva, contra-atacamos ou começamos a chorar. Não me trata assim. Então, meu Deus, o vento me deixa meu cabelo cheio de autoestima. Então, gente, é muito alto. A gente está aceitando já esse tratamento interno de agressividade, de ataque. É como normal, natural. Muitas vezes eu faço esse exercício nos cursos presenciais, né? Agora nos online, que é esse exercício de perguntar para as pessoas. Como é que você se trata quando você comete um erro? A pessoa diz, eu me xingo, eu me falo que eu sou horrível, que eu sou burra, que eu sou idiota. E eu peço, todos os países que eu pedi, em espanhol, em inglês, em francês, em português. Vamos embora, como é que você se xinga? Quais são as coisas que você se diz? A pessoa, me xingo de burra, stupid, ignorant, ignorante, bestia, idiota, tatá. E as pessoas vão falando as palavras que elas se dizem ao se xingar, ao se tratar mal, e dão risada, como ha, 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 me xingo disso, me xingo daquilo. E aí tá aquele ambiente assim de riso na sala, e de repente eu pergunto, bom, mas se outra pessoa te tratasse dessa maneira, você daria risada? Se outra pessoa te tratasse como você se trata na sua mente, você daria risada? Você acharia legal, divertido? Ou você entraria na defensiva?
ou você se sentiria profundamente ofendida se uma pessoa que te ama te xingasse das coisas que você se xinga? Você se sentiria feliz ou se sentiria profundamente ofendida ou ferida? Então, precisa ser feito um trabalho, porque se eu não gosto e logo quando essas pessoas me tratam da mesma maneira que eu me trato, eu me sinto mal, eu me sinto ferida, eu me sinto desconectada dessa pessoa, eu me sinto vítima, eu me sinto decepcionada, eu me sinto... Tu imagina nós nos tratando assim quase diariamente às vezes. Então, não é uma coisa que vai mudar sozinha com o tempo. Realmente, autoconhecimento é algo que precisa investimento de tempo, energia, recurso, de uma prática, de uma nova disciplina, de novos hábitos. Então, esse curso, essa imersão que a Jamissara e eu desenhamos, de 2 meses, se chama 9 semanas e meia de amor. 9 semanas de amor com a sua autoestima. É uma prática de mais de 2 meses, gente. Por quê? Porque o comportamental precisa de tempo. O comportamental precisa de espaço para nós fazermos uma nova sinapse no nosso cérebro, um novo caminho na nossa neuroplasticidade, de ensinar de novo a nós mesmos que essa não é a maneira de nós nos tratarmos, ensinar, primeiro identificar onde nós não estamos nos tratando bem, que eu falei aqui no início dessa live, da sua lista de cura, logo, identificar vai ser um plano de ação para ver as mudanças desses hábitos, logo ver a raiz de onde está surgindo esse comportamento, para nós atacarmos desde a raiz e praticar o comportamento oposto e logo criar novas maneiras de se relacionar com você. Novas maneiras de quando realmente nós cometemos um erro, como é que eu vou me tratar? Se eu já não vou mais me xingar de besta, de burra, de ignorante, de imbecil, de idiota, de égua, de cavalo, de todo zoológico que a gente se xinga, como é que eu vou me tratar da próxima vez? Como é que eu vou ser firme comigo com amor? Como é que eu vou me confrontar para dar os passos que eu preciso sem me xingar, me atacar, me agredir, mas de uma maneira firme, segurando a rédea desse cavalo chamado ego, dizendo você vai, você merece, você pode, você consegue. Às vezes com um amor super profundo e às vezes com essa firmeza amorosa também, que não vem desde a agressividade, que para mim não foi bom me tratar ou me deixar ser tratado desde a agressividade. Então, fica esse convite realmente para você, já te deixei essa tarefa aqui para você ir adiantando no nosso trabalho da autoestima, de verdade despertar no teu coração essa fome de você sentir que você merece mudar o comportamento, que você sentir que você é valiosa demais, é valioso demais, para parar de se tratar de uma maneira não respeitosa, não amorosa, não objetiva. Principalmente, puxa, todas as mudanças que nós estamos passando não são mudanças simples, não são transições simples. Então, se você de verdade não aproveitar essa onda para investir em ressignificar, em redesenhar seu comportamento e sentir e identificar que tem várias áreas que tu está te tratando de uma maneira que não está sendo bom para ti, que está te levando a espaços mais ansiosos, te levando a espaços de mais estresse, de mais insegurança sobre você mesma, então, de verdade, eu te convido que você caminhe conosco por esses 2 meses. Eu gosto muito de falar que você tem uma oportunidade agora de decisão. Nós vamos começar a segunda-feira, dia 23. E que se você vai olhar, você começa com a gente ou não começa com a gente, mas 2 meses depois, que são as nossas 9 semanas de amor com a nossa autoestima, 2 meses depois você vai olhar para trás e você vai se perguntar, o que foi que eu fiz de diferente em 2 meses? Poderia ter estado com a Sheila Jan, com a Jamissara, não estive e agora estou aqui, me tratando igual, me dizendo as coisas igual, com agressividade, não mudei meu comportamento, não estou atuando diferente comigo mesma e com a vida. E poxa, ou você pode olhar para trás depois de 2 meses que passa assim e dizer, bah, como eu cresci, nossa, como eu estou cheia de ferramenta nova, como eu dei risada nesse grupo, como eu chorei, como eu me emocionei, como eu limpei, como eu transformei, meu Deus, valeu a pena. E eu sinto que a vida é muito olhar para isso, é olhar para trás, não só no fim do nosso dia, não só no fim da nossa vida, não só no fim de um curso, não só no fim de uma certificação, mas no fim de cada dia da nossa vida. Se no fim desse dia a gente pode olhar para trás e dizer, valeu a pena esse dia, valeu a pena esse investimento em mim, valeu a pena esse redesenho comportamental, valeu a pena porque eu valho, vale investir em mim. E ter essa sensação gostosa no coração que você pode contar contigo mesma, assim. Que é uma pergunta que eu quero deixar contigo hoje, que sabe, tu tá começando o teu dia. A gente já começou faz algumas horas aqui na Espanha, mas talvez tu tá começando o teu dia no Brasil, aonde seja no mundo. Responder essa pergunta, assim. Eu sinto que eu valho a pena?
eu sinto que eu valho a pena? Porque se eu sinto que eu valho a pena, eu preciso me perguntar se as minhas ações estão sendo congruentes com esse sentimento, com essa decisão, com esse pensamento. Então, te deixo aqui essa reflexão. Desejo um lindo dia para todos os que estão começando. Toda a informação está no link da nossa bio sobre essa imersão de 9 e meia semanas de autoestima, 9 e meia semanas de amor com você mesma. Simbora, nós merecemos. Vai lá na link, clique, vê toda a descrição de todas as aulas, as surpresas, as coisas gostosas que nós armamos para você com muito carinho. E começamos segunda-feira. Vai lá!